último. Acho que o time dos transparentes não vai ganhar. O que é sonho, tudo que quer. Solidão, um desejo violento, bate sem ter. Banho, antigo, a expressão da angústia, pode ser depressão, ou do que você presente. Está sem onda, está com medo. Seus fantasmas, seu enredo. Toda noite uma imagem diferente. Consciente, consciente de vocês. Thank you.